Bom dia, família do Cantinho de Casa, aqui é o Márcio e hoje eu tô muito feliz que eu trouxe minha grande amiga aqui pra vocês e eu vou explicar pra vocês por que que você tem que ter essa planta em casa. É isso mesmo, pessoal. Essa planta aqui, pra mim, é uma planta obrigatória que você tem que ter em casa. Eu vou explicar isso pra você aqui agora. Se você tem essa plantinha aqui em casa, comente aí pra mim e me fala da sua experiência com ela. Quem ainda não sabe o nome, pessoal, essa aqui é a Zamioculca, pessoal. Essa planta aqui, ela é originária aí da África e eu vou falar aqui pra você agora 8 motivos que você tem que ter essa planta aqui obrigatoriamente em casa. Mas antes de eu contar aqui pra você por que que você tem que ter essa planta aqui em casa, se inscreva no canal, acione o sininho pra você não perder as novidades, pois tem muita coisa bacana aí que vai vir nos próximos dias. Não se esqueça de deixar o like se você gostar e o dislike se você não gostar. Então vamos lá, pessoal. Pessoal, a Zamioculca é uma planta originária aí da África. Ela é de muito fácil propagação, que você consegue fazer propagação por folha, por rizoma, por multiplicação também. Se vocês quiserem, deixe nos comentários aí, se vocês quiserem que eu ensine a fazer as mudinhas. É muito fácil mesmo. E pessoal, ela é uma planta que traz uma presença para dentro de casa maravilhosa. Traz um ar de sofisticação maravilhoso, principalmente aí para quem tem uma parede mais clarinha. Ela tem uma presença muito forte. Por quê? Ela tem um verde muito vivo e um brilho nas folhas, que é a coisa mais linda de você ver numa folha, essa folha verdinha e linda, maravilhosa. Pessoal, a Zamioculca, a grande vantagem dela é que ela não cresce tão rápido e ela consegue manter uma presença muito forte o tempo todo. Por quê? Porque sempre ela está com as folhinhas verdes. Uma característica, pessoal, muito importante da Zamioculca é que ela é uma planta de sombra. Ela não é uma planta de sol. Por isso, ela é uma planta ideal para você ter dentro de casa. Se você tiver aí alguma folhinha amarela na sua Zamioculca, possivelmente pode ser relacionado à irrigação. Essa plantinha aqui, eu recomendo você regar ela no máximo aí uma vez por semana. Ela não gosta muito de água não. E isso é outra vantagem, não é desvantagem. Por quê? Se você é de viajar bastante, você consegue viajar tranquilamente e quando você voltar, sua plantinha aí vai estar linda, maravilhosa. É melhor você pecar por não regar do que regar em excesso para adoecer sua plantinha. Muita gente fala que essa planta aqui absorve energias negativas. Você já ouviu falar disso? Comente aí para mim se você já ouviu falar. Muita gente comenta comigo, fala assim que, ah não, se a planta não tiver com problema de adubação e não tiver com problema de irrigação, pode ser que sua plantinha está absorvendo alguma energia negativa. Não é todo mundo que acredita, todo mundo que desacredita. Se você acredita, deixe nos comentários aí para mim. Eu creio em Deus, tá, pessoal? Mas eu acredito que as plantas têm um poder maravilhoso para liberar energias negativas na casa da gente. Comenta se você acredita, se você não acredita. Pessoal, a Zamioculca, eu já falei para vocês que ela é fácil de propagar, por quê? Ela tem uma espécie de batata aqui embaixo, aqui, ó. Uma muda dessa aqui, por exemplo, você poderia propagar ela para várias mudinhas diferentes. E eu recomendo fortemente você poder usar essa plantinha aqui, ó, em escritórios, em apartamentos. Você pode deixar na sua casa, na sala de estar. Você pode deixar ela aí, pessoal, em cima de uma mesa, ao lado de um sofá, que traz uma presença maravilhosa. Um ótimo motivo para você dar de presente essa planta, pessoal, como eu falei para vocês, como ela vive bastante, é muito legal que você pode dar de presente e essa planta vai significar para a pessoa que recebeu essa planta aqui uma lembrança sempre positiva de você, pois ela sempre vai estar com aquela energia positiva, sempre verdinha, sempre linda, maravilhosa e alegrando a pessoa que adquiriu a planta aí, que recebeu a plantinha de presente. Então é um ótimo exemplo de presente aí. Você consegue achar ela no mercado aí num preço muito baratinho e com certeza quem você der essa plantinha aqui vai te agradecer demais. A Zamioculca, pessoal, ela gosta de um solo muito bem drenado, bem leve. Você pode usar uma proporção de 50 a 70% de substrato. Ela é muito, muito fácil de lidar mesmo, pessoal. Não tem segredo. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Se vocês querem aprender a como fazer mudas da Zamioculca, deixe nos comentários que eu vou fazer questão de explicar e mostrar para vocês o passo a passo de como é fácil. Mas eu quero que vocês prometam pra mim que vocês vão dar essa plantinha aqui de presente, pessoal. Isso aqui é uma bênção de Deus. Essa planta aqui é maravilhosa. Ela causa um ar de sofisticação, traz uma alegria para o ambiente. Apesar dela não dar flores, ela, pessoal, tem uma presença muito forte dentro de casa. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Que tenha uma semana abençoada para todos vocês. Aquele abraço, pessoal. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.